6, as Ilhas Encantadas. Foram elas doadas por Deus a alguns para que aí cumprissem o seu destino. Marinheiros da gazela ao convés, todo pessoal à manobra de velas. Pessoal de manobra da mesena ao seu posto, falha no mastro. Pessoal do mastro grande, da vela grande ao sul, aos seus postos de manobra. Marinheiros de traquete da gata sobre gatinha. Todos aos postos de manobra. Folga essa carregadeira, tá? Pedra da cota, gasta para aí. Ainda hoje sinto uma curiosa atração pelos meus tempos de imediato do Gazela. Ao tempo de que vos falo, só os caçadores de baleias cruzavam as águas por onde então navegava o Gazela, percorrendo essas paragens a que alguns, por ironia, chamaram Ilhas Encantadas. Para mim, como para todos quanto servem e combatem dia a dia, o mar era um apelo sem tréguas, invencível. A mocidade e o mar. Thank you.
Meu caro amigo, aqui tem a gravura que mais trabalho me deu a arranjar para a minha coleção. Este ilhéu apareceu subitamente à tona d'água em 1812. Os ingleses, cedendo ao gosto da conquista, apressaram-se a pôr lá a bandeira. Mas não contavam com a ruindade destas ilhas. Poucas semanas mais tarde, a Santa Isabel mergulhava sem deixar rastro. Há quem receie que assim suceda com as ilhas de que lhe falo. Mas, por fugazes e esquivas que possam ser estas ilhas, vemos estarem, quando abordamos as suas praias, invariáveis, fixas, soldadas, como presas no corpo da morte. Na época em que redigia este diário de bordo, estava demasiado próximo do que escrevia para lhes apreender todo o sentido. Mas agora também tenho a impressão de que nada disto foi de facto real. Quando invoco as minhas vagabundagens no meio das Ilhas Encantadas, tal é o poder da minha imaginação que chego a perguntar se, relativamente a este arquipélago, não me acontece ser vítima de uma alucinação. Havia várias semanas já que, dando largas ao gosto pela descoberta e à paixão pela ciência, nos cruzávamos à vista dessas margens desoladas. Até ali nunca tínhamos abordado qualquer das ilhas. Admirável nestas ilhas é a aridez. Espero que os leitores da Gazeta que publica os desenhos saibam partilhar o seu gosto. Uma coisa certa, tudo isto é obra do inferno. Fosse por capricho de momento, fosse por curiosidade de explorar uma terra tão estranha, tínhamos acabado por enviar uma chalupa à ilha com o fim de colher informações e carregar o maior número possível de tartarugas. Esses animais eram precisamente as criaturas fabulosas que ilustravam as lendas das Encantadas. São mais negras que o cardão. Muda para 37 Noroeste. Mantém. É uma ilha assim que me ficou para sempre. Terra maldita e terra nobre. Nela fui testemunha em 1826. Um caso muito estranho. Dois oficiais envolvidos em querela. Eles quiseram ir à terra. Nosso navio levou 4 semanas a aproximar-se de uma ribeira para tudo se resolver num instante.
ausência de vento, como podíamos nós impedir que o peso excessivo do ar não carregasse também os nossos ânimos? Um por um, todos fomos tomados pelas lembranças mais cruéis. Entre outras, anotei a história do marinheiro Gonçalves, acusado de crime, evocando especialmente a forma da sua punição. Matem-me, mas não me deixem aqui! Não se deixem morrer um homem desta maneira! Levem-me, não! São piores que cães! Aqueciem-se, malditos, aos tubarões! E venham buscar! Tem medo dele, cobardões! Tirando-se ao que vocês são todos! O diabo os leva para as profundas dos infernos miseráveis! Ao menos matem-me! Ao menos façam-me isso! Matem-me! Não me deixem aqui! Claro. Companheiros, não me abandonem! Um pouco de piedade! Olha, amigo! Ainda te podes salvar! Tem esperança! Mateus! Tu és meu amigo! Não me abandone! Não posso fazer nada! Tenho calma! Calma, porquê? Para sofrer a pior das mortes! Não! Ah, amigo! Tem fé! Não! Não faça isso! Misericórdia infinita e concedo-vos o meu perdão. Eu sou a esperança e concedo-vos a vida eterna. Quanto mais penetrávamos no arquipélago, mal sabia eu que, por muito que duvidasse delas, me estava reservado viver uma outra tão estranha que todos os outros podiam, e com razão, não acreditar. Força-me. Não me parem, mexam esses pés, não me olhem para trás. A 15 de setembro de 1830, certos de que em matéria de ilhas tínhamos esgotado a curiosidade e a imaginação, levantámos ferro. Não deixem folgar o cabo. E tu, então? Vamos, sobre as costas, vá, mexe esses braços. Há dias em que o homem não se levantar. Vamos, força, andem! Show-me, teatro. É só um pássaro. Um pássaro de asas brancas. Parece um... Mas é um lenço. É um lenço, é, show-me, teatro. Para a manobra. Para a manobra. Veja, meu comandante. Lança a âncora.
grande espera. Senhor Comandante, ao cabo de meia hora de viagem abordámos a ilha selvagem na praia chamada dos Tubarões. Era lá que esta mulher nos esperava, mas ainda não sabemos nada a respeito dela. Havia não sei que estranha altivez na expressão daquele rosto, embora nele transparecesse a desgraça. Dir-se-ia que a natureza torturada se deixara subjugar por um orgulho natural. Imediato. Pois estamos impacientes por ouvir a sua história, por conhecer em que circunstâncias ficou nesta ilha. Ao menos, diga-nos como se chama. Não consigo contar tudo, senhor. Sei que tive um marido. Tenho um irmão. E que me chamo Nila. Me chamo Nila. Sua história. Deixo-a aqui relatada. E se porventura não for feliz nos termos, serei pelo menos fiel ao sentido que ouvi. O Nila tinha deixado o continente a bordo de um navio holandês, na companhia de um irmão e de Felipe, seu marido. O objetivo da expedição era a colheita de valioso óleo de tartaruga. O Nila e os companheiros foram desembarcados num lugar que lhes pareceu mais propício. O capitão holandês comprometeu-se a vir buscá-los daí por 4 meses. A altura em que terminaria a sua rota por mares ocidentais. Fosse por ventos contrários, fosse por naufrágio, desinteresse ou morte súbita, o certo é que o navio não voltou mais. Sim! Ó, Felipe!
Ó, Jacinto! Afundaram-se ambos perante os olhos do Nila. Perante os olhos do Nila, desapareceram ambos para sempre. Enterrei o senhor. O meu irmão é que nunca mais. Enterrei a minha vida, a minha alma.
Mas Deus também nos deu momentos de felicidade. Qual era o dia? Qual era o mês? Já nem ela sabia. O Nila perdera-se definitivamente no labirinto do tempo. Nunca mais houve
nenhum outro navio que passasse pela ilha. Não me obriga a responder a isso, senhor. Vi, senhor, mas... Então, não diz nada. Mas o que é o Nila? Por conseguinte, apareceram navios ao lago. Fez sinais? E eles continuaram. Não foi assim, Unila? Não me obriga a responder, senhor. Será, senhor, será como diz. O destino mandou-me alguém por companhia. Está no outro lado da ilha, é preciso ir lá buscá-lo. Há também as barricas de óleo e as tartarugas. A mulher insistiu a ir na chalupa porque queria levar-nos à cabana escondida onde vivia. Pierre.
foi aquilo na vida, sei. Chipa. Pierre Duchemin, ancien matelot de la golette française l'Indomptable, capitaine Goétan Le Moral, port d'attache Saint-Brieuc. Merci à votre capitaine de vous avoir donné ordre de venir. La source est faible et souvent n'a pas soif. Il s'était habitué à la soif.
quand je la vis, pour la première fois. Oh, pardonnez, monsieur, l'émotion qui m'étreint. Un moment de ma vie s'achève avec votre venue. Acceptez, je vous... Comment pouvais-je imaginer, monsieur, que cette île où j'allais aborder pèserait d'un poids si lourd dans le compte de ma vie? Certains n'y sont pas tout à fait morts. Mon Dieu, venez voir! Mais venez voir! Une femme! Regardez! Et c'est une femme! Là! Là, regardez!
N'ayez pas peur, madame. Les hommes sont partis. J'ai abandonné mon bateau. Vous ne me comprenez pas. Mais comment vous dire? Voyez, j'ai quitté ces hommes. Pardonnez-le. N'ayez aucune crainte, madame. Il y a certainement ici des gens qui peuvent nous secourir. Je vais aller voir. Laissez-moi vous aider. J'aimerais tellement pouvoir le faire. Pardonnez-moi. Je viens d'explorer l'île. Je n'ai trouvé personne. Elle est entièrement déserte. Nous sommes seuls, vous, moi. Terra e água. Mais vous ne comprenez pas ce que je vous dis? Vous êtes seul ici, et depuis combien de jours? Cela est incroyable. Jamais je n'aurais pu le penser. Je ne sais même plus ce que j'avais imaginé. Quelle folie de m'être ainsi enfui. Il va me falloir attendre des mois. Vous m'entendez, des mois, avant que je puisse remonter sur un bateau. Oui, il faut que nous nous aidions, il faut... Mais dites quelque chose, enfin, dites quelque chose. Vous n'avez pas le droit de me laisser ainsi. Nous aurions pu nous connaître, nous aider. Je ne sais plus ce qu'il faut faire, non? Je ne sais plus. Je ne sais plus. Unila, monsieur, ne parlait jamais. Notre vie se déroulait comme si l'un et l'autre nous avions été seuls. J'avais un peu soif. Thank you.
Comme d'ici la mer est belle. Jamais elle ne m'a paru aussi calme. Oh, ce n'est pas cela que j'avais envie de dire. Vous ne me comprenez pas. Je pourrais tout oser vous dire. Et pourtant, même ainsi. J'aime quand vous penchez la tête. Oui, c'est ça que j'aime. Je voudrais tellement voir vos cheveux sur vos épaules. Vous savez, il y a des gravures où les femmes ont ainsi les cheveux défaits. Vous avez une si troublante façon de lever les yeux sur moi. Pierre exprimia-se na sua língua natal. Por isso mesmo, lançava às claras os pensamentos mais secretos, ou antes, deixava-os adivinhar. Mas o Nila descobria nas suas falas, umas vezes, o pronúncio de uma ideia, noutras, a revelação de um sentimento. Eh bien, la mer serait-elle envers moi plus cruelle qu'elle ne l'a jamais été? Rien ne m'empêchera, je crois, de lui rester attaché. Je ne connais avec la mer qu'une chose au monde que l'on puisse regarder des heures durant, sans que l'ennui ne vous effleure. Mas serão seis cachorrinhos esta noite. Há bocadinho, quando vi na água, tive medo. Gostava-me olhar o mar. Tinha sido tão cruel para mim o mar. Tanto tempo não falava com ninguém. A última vez, quero dizer, a última vez que me dirigi a uma pessoa, foi lá em cima quando fiz sinal ao meu irmão. Votre voix est soudain si tranquille. Cela me rend heureux que la tristesse vous quitte un peu. Foi tão dura a solidão. Alguém quis pôr o Nila à prova, sabes? Mas depois apareceu-me um companheiro. E a minha solidão tornou-se calma. Que joie vous me donnez? Oh, Pierre. A tua mocidade. J'aime ce passage. Et vous? Lis-tu tant bien? Ah oui? Oui, disons que je lis bien. Bonsoir.
Boa noite, Pierre. Je vous vois très ému. Recordo-me como se fosse hoje. As minhas palavras tocaram o coração de Pierre. Veio para mim num impulso e senti por ele uma profunda simpatia. Veuillez me pardonner. Ne vous excusez pas, je vous prie. Le lendemain, monsieur, je n'osais aborder Nila. Je craignais de l'avoir perdue pour l'avoir trop aimée. Ce fut elle qui parla la première. Pierre, m'a-t-elle dit, ta présence m'est douce, mais je dois rester seule. Ma mort comme ma vie sera solitaire. Et elle ajouta, est-ce injuste, Pierre? Mon cœur ne le croit pas. Je comprenais à peine ses paroles, j'ai cru les deviner. Avant votre arrivée, il y eut plusieurs semaines. Elle eut pour moi une attention amicale. J'ai eu pour elle une attention passionnée. Je vécus auprès d'elle. Je fus heureux souvent. Parfois, j'oubliais même l'étrangeté de notre vie. J'allais jusqu'à refuser d'imaginer notre séparation.
J'ose vous le dire. Je me demande quel eût été mon geste si j'avais été ce matin le premier à voir votre bateau. Et maintenant, vous êtes là. Je suis marin, monsieur. Et si votre capitaine veut bien me prendre à son bord, je m'enroulerai sous le pavillon. Je vous remercie d'avoir écouté ce récit. Déformé, je le crains, par un esprit ému. Ne croyez pas cela. Je suis heureux que vous m'ayez parlé. Mais il est bon maintenant que nous partions. Venez. Como se lembrou de atravessar a ilha? Foi qualquer coisa, senhor. Qualquer coisa que veio ter comigo. Que andava à minha volta dentro de mim. O que diz? É verdade, senhor. Havia qualquer coisa no ar. Quantos pode levar o barco? Não podemos levá-los todos. Estamos com falta de víveres e os ventos são incertos. Por isso pode levar esse. Mas mais nenhum. Thank you.
E agora, ao mar, mais uma vez.